vila aqui. E aqui atrás é rua. Aqui é como se fosse um... Tem um carro atrás de mim. Por quê? Não sei. Aqui é como se fosse um shopping nesse aberto. Peraí, deixa eu virar. E dá até pra lá. Tem que achar. Não sei se eu vou levar esse aqui. Mas tem que achar diário Belly. Eu não sei se é diário Belly. Gente, acho que não tem. Só tem dois coisas de verdade. Esse aqui, que é o azedo. Esse aqui é torcido. Esse aqui, normal. Que é sortido também. Mas... Que criança. Mas não tem o outro, aquele que é pra certo pra brincar. Então, eu não vou levar. Eu tenho que procurar outro lugar. Então, vamos pagar. E acabou que eu não comprei, só comprei um dos que eu tinha mostrado. E agora estou indo pra casa. Gente, eu pensei... Eu já tava pensando que ia estar fechado. Porque no site tá falando que podia fechar mais cedo. Mas aí eles não falaram nada. E eu já tava pensando, gente, eu vim aqui à toa. Eu ia postar vídeo assim mesmo. Mas tava aberto. Dá oi, pai. Dá oi, pai. Oi. Meu pai tá tão animado, gente. Oi. Ele vê até a camisa do Brasil, tão animado que ele tá. Minha mãe tá de luto, ou de presa. O que que ela vê? Tá... Minha mãe tá já... Para que... Dona... Mãe, cala a boca, mãe. Eu me falo besteira. Tá. E... Que horas tem, pai? 8h40. Dizem que os fogos começam... 9 horas ou 9h30. E pra onde a gente tá indo, eu não sei onde a gente vai ficar. Mas é que a gente vai ver fogos. Vai ver como é que vai ser isso. Aqui, ó. Tem um aqui, ó. Gente, aqui é aventura. Aqui, ó. Se passar por aqui pelo meio. Muita aventura, gente. Eu vou passar em meio daí. É tipo aqui na grama, gente. Ali em cima é um pouco mais lá pra cima. Ok. Não deixou nenhum aqui não, hein, Black? Também deixou, não vai deixar nenhum. Lá, mãe, negócio branco.
Cadê o tio? Oi, pai. Caraca, eu não sei. E essa câmera não tem flash na frente, então vocês não estão me vendo. A gente vai sentar aqui, tirar umas fotinhas. E é nós, Queiroz. Tem muita gente sentada aqui, não sei se dá pra ver. Mas é que muita gente andando. Olha aqui. O pessoal tá tudo sentado no chão. Tá muito escuro. Tá, gente, é isso aí, acabou. For the life, for everyone. Pai, só tá atrapalhando minha mãe lá com a bandeira do Brasil. Feliz 4 de julho pra todo mundo. Beijo, tchau.